Olá, eu sou a repórter Alice e trago-vos prendas com sabor a Natal. No dia 24, vamos ajudar a banda Zig Zag no especial de Natal. Um conto desafinado. Saltam pipocas e saltam as receitas Zig Zag cozinhadas na rádio para este Natal. Acorda, Pai Natal, estamos à tua espera! Ângela, acorda, é Natal! No dia 24, o Ângela acorda preso num pesadelo natalício. Será que vai acontecer? Entrem no Natal pintado de vermelho e de azul, na companhia dos Smets e Smurfs, no dia 25. Querem mais prendas? Então liguem a Rádio Zig Zag na app Zig Zag Play nos dias 24 e 25 e ouçam o meu programa especial de Natal. Um Natal Zigzástico!